Apresentar-me em português, obviamente. Sim. Sou de Suécia, eu tenho 36 anos e estou estudando espanhol porque eu quero ser um professor de espanhol. Sou um professor já de sueco e inglês e trabalho em Itaqui, como tu. Ah, E ok. no próximo ano, vou a mudar-me em Colômbia. Oh, muito bom. Sim, e quizás Brasil também. Oh, muito bem. Quero viver quizás por 3 meses em Rio de Janeiro. Sim. Oh, muito bom, excelente. Ótimos planos, ótimos planos. Sim, exato. E por que você está aprendendo português? Bom, você quer vir para o Brasil, é um dos seus planos, Sim. mas o que te motivou? Por que eu quero? Exato. É porque se eu quero ir em Brasil, creio que é uma boa ideia de começar com português agora, porque é Perfeito. difícil. Sim, mas seu espanhol é excelente Ah, gratidão. e isso vai te ajudar muitíssimo a aprender português. Muito bom. Certo. E hoje você está na Suécia e tem algum prazo como para você vir? Alguma data? Prazo, mandata? Data, como Data, date? ah, date. Sim, probabilmente em julho, però io renuncié mi trabajo el semana pasado, entonces Okay. yo puedo ir después enero, yo puedo ir al Latinoamérica. Ah, ok, muito bom. Es posible, es posible. Muito bom, excelente. Então, muito bem. Você já fez alguma aula de português? Ou é a primeira? Ok, listo. Você já fez alguma aula de português? Ou essa é a primeira? Es mi primera vez. Ah, muito bem. Então. Entonces necesito verbos, unos verbos. Sim. Então podemos começar como do básico, certo? Sí, claro. Perfeito. Então, como você diria, como hi ou hello ou olá em português? Você lembra? Obrigado ou algo? Obrigado. Ok, essa é uma Obrigado. palavra, mas isso é thank you. Ah, thank Então, you. Oh, ok. obrigado. Vou digitar aqui no chat, ok? No chat, perfeito. Obrigado Thank you. significa thank you. Certo? Muito bom. Mas hi Es como seria hoy. oi, Oi. perfeito. Oi. Hi. Certo? Oi. Perfeito. Assim como eu escrevi minha primeira mensagem para você foi oi pontos, tudo bem? Ah, sim, exato. Certo? Recuerdo. Ótimo. E também temos o olá, que é um pouco mais formal, Formal, certo? ok. É como um hello. Ah, ok. Tudo Olá. bem? Muito bom. Então, depois disso, podemos dizer. Um momento. Sim. Então é como entonces ou não? Perfeito. Sim. Então, é como entonces. Ok? Então ou Então. Ah, entero. certo. No português temos esse som nasal, Ah, ok. certo? Que dizemos então. Então. Perfeito. Muito Ok. bom. Então. Certo? Outras palavras básicas é como yes and no, certo? Sim e não. Sim.
Em português, é parecido com o espanhol, mas um pouquinho diferente. Dizemos sim e não. Sim e não. Ok. Sim e não. Você pode repetir o não, por favor? Não. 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 Exato. Muito bom. Percebe que quando você diz não ou então, como seu nariz como vibra um pouco e a Ok. garganta vibra um pouco também? Ok, sonidos nas salas. Exato, nasais. Muito bom. Se você quer dizer please, é exatamente igual no espanhol. Igual, por favor. Por favor, exato. Ah, Por favor. Exatamente igual. ok. Ah, perfeito. Fácil, essa é fácil. Sim. Muito bom. Se você quer dizer como good morning, good afternoon, good evening, é muito parecido com o espanhol também, certo? Então, como você diria? Good morning. Nunca é dito good morning. Não sei, boa, eu sei se diz boa noite, pero não é morning. Buenos dias, Buenos so. dias em espanhol. Sim. Em português é quase isso. É como bom dia. Bom dia. Bom dia. Dia. Dia, exato. Ok. O D em Es como português, que. às vezes, Ok. soa como dia, certo? Dia. Ok. Um dia. Dia. Bom dia. Perfeito, muito bom. E good afternoon em espanhol seria? Buenas tardes, eu creio. Perfeito, perfeito. Ok, então, se buenos dias se torna bom dia, buenas tardes se torna? Bom dia, não, tia, não sei, bom dia, Boa tarde. tá, Boa ok, tarde. Aqui? boa tarde. Exato. O buenos, ou bueno, é como o bom, certo? Bom. E buenas, ou buena, se torna boa no português. Boa. Certo? Muito bom. Bom, então, o que você acha da gente treinar, o que você pensa sobre a gente treinar sua apresentação em português? Tu puedes dar-me los verbos por ser e tener, quizás, antes. Claro, com certeza. Ser é exatamente assim. Ser, no infinitivo, certo? Então, ser no. Na primeira pessoa do presente, eu sou. Sou. Certo? Eu sou. Muito bom. Sou. E o verbo tener em espanhol se torna ter. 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 E no presente, primeira pessoa, eu Tô. tenho. Tenho. Ok. Então, Tenho. tenho o NH, NH, NH no português, soa como N no espanhol. Ah, sim. Ok. Certo? Então, eu tenho. Tudo bem? Tenho. Ok. Muito bem. Ok. Então, você gostaria de Ok, começar? empiezo. Ok. Como se diz? Sou. Aqui, ó. Eu sou. Sou. Eu sou. É suficiente com sou ou é sou? Sou pontos. Ok. Você pode dizer, mas não soa muito natural. Quando você vai dizer seu nome,
A gente pode dizer: meu nome é Pontos. Meu nome é Pontos. My nome. Meu nome é Pontos. Mais lenta. Certo. Meu Meu nome nome é. é Pontus. Exato. Meu nome é Pontus. Perfeito. Muito bom. Ok. Meu nome é Pontus. E Sou. sou de Suécia, não sei, Suécia, Suécia, perfeito. igual, sou de Suécia, e progressivo, estou trabalhando, como, Ah, estou trabalhando. sim. Como você quer dizer? Estou trabalhando como professor. Oh. Ou trabalhando. Oi? Estou trabalhando. Estou trabalhando. Muito bom. Trabalhando. Trabalhando. Ok, muito bom. Ok. Vou provar outra vez. Moi no nome Meu nome. meu nome é Pontus. Soy não soy sei soy sou Sou da Suécia. sou da Suécia. Não. Estou Perfeito. trabalhando como um professor. Perfeito, professor. Quando é isso? Tenho 36 Ótimo. anos. Anos, anos. Anos, Tenho 36 anos. anos e é mesmo em português A e gente escreve e, mas se pronuncia i. I. Exato. e ok e vivo ou Vivo. Ah, viver. vivo, vivo. Assim mesmo, vivo. Vivo em Suécia, em uma cidade. Uma cidade. Uma Muito bom. Em uma cidade. cidade que Perfeito. se chama Malmö. Ok. Malmö. Que se chama, então, que se chama Que se chama Malmö. Malta. Ok. Ah, é difícil. Oh, sim. Mas tá ótimo, tá indo muito bem. Muito bom. Ok, muito bem. E em qual parte da Suécia fica Malmo? Sim. Malmo é esta. Está perfeito. Está em el sur de Suécia. Ok, dizemos no sul. No sul. Da Suécia. No sul da Suécia. Exato. Muito No bom. sul. Sim. Vivo em uma cidade que se chama, como se diz? Se chama. Se chama Perfeito. Malmö, que está em no sul, não sei. Perfeito, no sul da Suécia. Ok, bueno. Muito bom. É, próximo da Dinamarca.
Sim, exato, exato. Perfeito. É 30 minutos. 30 minutos de carro. Sim, ou com el treno. Com el Com o treno. trem. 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 Muito perto, muito perto. Perto é como cerca. Ah, acerca. Ai, verca não, um segundo. Cerca. Cerca. Com C. Então, perto é como close. Perto. Ok, muito bom. E se diz muy, como muy bien, ou muy, e Temos sim. muito. Muito. Muito, que pode ser tanto muy quanto o mucho. Certo? Ok. Muito é muito e mucho. Exato. No espanhol, são coisas diferentes. Diferentes. Sim. No português, é a mesma palavra. Sim, é melhor, não? Una Melhor. é melhor. Sim, com certeza. Muito bom. Ok. E você fala dinamarquês também? Dinamarca? Dinamarca? Você fala. Ah, danês. Danês? Tu hablas da. Exato. Ah, sim. Dina. Fala dinamarquês. Fala dinamarquês também? E la primeira pessoa é falo, faio, falo. Falo. Perfeito. Falo. Falo. E o verbo poder, to be able to. Puedo, como. É um pouco diferente do espanhol, porque é um verbo irregular. Mas então, do verbo poder, temos eu posso. Ah, es como italiano. Ah, é como italiano. Sí, es exacto lo mismo. Posso. Ok, muito bom. Posso faio ou falo? Posso falo. Você pode, se você quer usar o verbo Ah, poder, posso falar. Posso falar. posso falar. Posso Perfeito. falar dinamarquês. Ou como se diz? Exato, Dinamarquês. dinamarquês, exato. Posso falar dinamarquês. Ok. E italiano também? Sim, um pouco. Ok. Estar no passado. Estava, como se diz em. Temos, assim como no espanhol, temos dois tipos de passado. Ah, ok. O estava Ok. e o estive, que é como estuve. Como estuvo. Então, perfeito, estava, tá correto. Ok, estava. Estudiando, estudiando, niando, Estava niando, niando. estudando, mais simples, estava Ok. estudando. Estava estudando italiano há 6 anos. Há 6 years ago. Então você pode dizer há 6 anos. Há 6 anos. Ah, ok. Estava estudando há 6 anos. Anos, sim. Muito bom. Oi, mas você fala fluente? Puedo. Posso em passado, como dizê-lo. Puedo em Eu passado. pude, depende. Eu podia, como? Podia. Eu podia, sim. Oi, podia falar com personas em Dinamarca? Não sei. El Isso. país, Dinamarca. Dinamarca, perfeito. Ok. Sim. Ah, mas eu digo o italiano, você falava fluente? Ah, ok. Ok, lo siento. Tudo bem. Fluidamente, não sei. É como B1. Que Ok. quizás é uno, pero es a ha ha o Ah, a a a 6 años, entonces he olvidado ok.
Muito. Essa É então, olvidado muito. o olvidado a gente não tem em português. O verbo Ok. é eu esqueci. Eu esqueci Esqueci. no passado. Então, esquecer é olvidar. Certo? Esquecer. Esquecer, esquecer. Perfeito. E eu es como en español. Não, não, não. Eu é Ok. como yo. Yo. Eu. Yo. Esse tipo de passado como he estado.